Foi. Foi. Estamos gravando dois ao mesmo tempo. Uhul, dois ao mesmo tempo, isso aí. Para quem chegou agora, só para vocês entenderem, essas duas gurias lindas, lindas aqui. Tem um dog de fundo. Nós estamos gravando pro canal do YouTube delas. Dicas de maquiagem, tá? Vamos continuar aquela primeira live que nós fizemos lá. Então, vamos lá. Um pincel que você não usou para sombra, você vai usar só pra quê? Só pra você dar uma levantadinha na sobrancelha. E aí, como que você vai fazer? Você vai pegar uma sombra que é clarinha. Deixa eu mostrar aqui. Você pode usar? Meninas que estão aí, vocês vão usar juntas, tá? Ah, o mesmo. Vou mostrar aqui, ó. Aqui, essa clarinha para as as outras pessoas aqui, esta clarinha. Você vai passar aqui. Bom, então você não. Você vai bater o pincel, tirar o excesso. Ai, Deus. Eu vou dar ferramenta, né, pra ela, né, gente? Ai, tô pegando. Tô travando. É. Voltou. Aqui, meninas, pra quem está aqui, você vai vou bater. Esperar você passar o pincel. Não, mas é aqui, ó, bem rente o cílio, a sobrancelha, tá vendo aqui? Ó, bem, bem rente mesmo, você vem aqui e passa. Tá vendo como já dá uma levantada já na sobrancelha, no olhar? Ó, aqui também. Mas nela inteira? Cadê o aqui, ó, aqui, ó, volta, né? Ah, tá, uma voltinha. Isso. Aqui, ó, tá vendo? Ó, olha como já... Como já muda. Ah, dá uma clareadinha aqui, é isso? Dá uma clareadinha. A sobrancelha é assim. A sobrancelha, às vezes a pessoa ela tem a ginga de fazer todo delineado. Nós temos esse estojinho que é uma graça, né? Que dentro dele tem os pincelzinhos. Mas de nada adianta ter esse pincel, esse estojo maravilhoso, se a pessoa não tem, né? Não sabe usar. Mas começa a usar, de alguma forma. Porque, ó, tá vendo que esse pincelzinho aqui é o chanfradinho? Pra quem não tem, ele já vem o pincelzinho chanfrado. Deixa eu mostrar. Ó, pequenininho chanfradinho. Isso, aqui. E aí você pode fazer o desenho da sua sobrancelha, mas isso vai com o tempo, cada vez vai melhorando mais. Então, pra quem não tem ainda a ginga do negócio, o que que eu indico? Pra você passar o gelzinho, que aqui já tem o gelzinho. E passa. Ó, aqui já tem o gelzinho. Isso, só pra você dar a forma nos pelinhos. Eu vou dar esse mais compridinho aqui pra você. E aí você vai, ó. Você vai passar ele aqui. Passa aqui. Passa assim, aí passa na sobrancelha. Você, ó, ele é um gelzinho. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai deixar a sobrancelha no lugar. Ó, tá vendo? Ó, ladinho. Os pelinhos. Aqui eu vou pegar o pincelzinho do estojo. E vou fazer a mesma coisa. Aqui. E aí, ó, é importante que você venha no crescimento na sobrancelha mesmo, ó, tá vendo? Uhum. Então, você vai pentear ela pra cima. Olha aqui como eu tô fazendo, ó. Ó. Penteou. Aí, você só vem aqui em cima. E organiza. Organiza. Esse é fácil, gente. Esse eu sei fazer. Ó, pentear cabelo. Ó, pentear cabelo. Você é louco? Olha. Deu certo uma coisa. Ó, ó. Oh, oh. Gente. Olha, vocês conseguem ver a diferença de uma sobrancelha para outra? Ó, sobrancelha penteada, sobrancelha não penteada, sobrancelha penteada, sobrancelha não penteada. E não foi passado nada, não foi passado lápis, não foi passado sombra, não foi passado nada. Só o gelzinho, só o gelzinho, você já, você consegue deixar ele no lugar. Preciso de um gelzinho milagroso. Aí depois só arruma. Nossa, tem hora que ela tá brava comigo, ela não quer ficar muito. Então, não. Às vezes você tá meio rebelde, não tá? É, tá igual cabelo. Então. A minha tem uma farinha aqui, ó. Mas realmente fica mais marcada. É, assim é que fala. Porque é isso aí, ela fica definida, né? Porque isso, você. Definida. Porque... Não sabe nem falar. Porque você passou a sombra. Lembra que você passou a sombra branquinha embaixo? Uhum. E aí você já
deu uma levantada no olhar. E aí, com o gelzinho, você foi e ajeitou os pelinhos. Teu pelinho tá organizado, hein? Deixa eu ver. Eu acho que tá. Eu tô sem óculos, produção. Sim, tá. O pelinho tá organizado. Tá organizado, é isso aí. Vamos lá, então. Tá ficando bonita. Então, vamos lá. Em volta dos olhos, tem duas formas que vocês podem fazer. Ou com delineador líquido, ou com lápis mesmo, tá? E aí, você pode usar o quê? Um pincelzinho. Se você vai com lápis, tem um lápis que já tem a ponta... Ai, é que o meu tá fechado. Mas ele já tem isso daqui, ó, quer ver? Ele já vem com... de esfumar. Você consegue mostrar? Uhum. Olha, já vem com esse de esfumar, pra quem tá aí. Então, você passa o lápis e consegue. E se você for passar um delineador e não deu certo o delineador, tipo, deu ruim, esfuma. Você vem e esfuma ele, entendeu? Deu ruim, tá no carro, tá em cima da hora. Vai ficar só um não, pretinho por cima. Vai ficar um esfumadinho, tá tudo certo. Moia, eu uso demaquilante e arranco tudo. Não, não precisa não, não tem tempo, não dá, o negócio tá batendo a hora. Não, esfuma e tá linda, natural, tá tudo certo. Vocês preferem passar delineador ou lápis? Lápis, eu prefiro lápis, porque delineador vai borrar tudo. Vai não. Vai. Anos de experiência em borrar delineador. Então, nós vamos ter que... eu vou ter que ensinar... Ai, Deus. Anos luz de experiência. Você vai ter que aprender a passar o delineador. E eu acho que alguém se lascou aqui. Deus me protege. Será que é hoje? Vai ser hoje. Mas eu preciso de um espelho. Você precisa de um espelho? Isso aqui é bom. Aquele que você quebrou, só sabe uma coisa agora. É. Gente, tá. Ó, nunca passei delineador direito na vida. Eu sempre erro na hora de passar o delineador. Mas sempre, sempre mesmo. Reinaldo tá curtindo o seu coração, gente. Beijo, Reinaldo! Se inscreve no nosso canal! É isso, gente, ó. Então, eu vou fazer na gatíssima aqui. E Pam vai ficar fazendo sozinha, né? Porque a vida é essa. Que Deus me ajude, me proteja. Cada um tem o que merece. Então, nós vamos fazer o seguinte, você vai fazer em um olho e outro olho eu faço pra você, tá? Tá, deixa eu ver primeiro como faz. Tá, então esse que você vai usar é um delineador líquido. É o líquido ainda, pra ajudar bem. Pincelzinho. A vida é feita de desafios, já fez um curso de inteligência emocional, você sabe que você tem que superar tudo isso e que você tem que enfrentar. Deus, eu vou fazer nela com a minha modelo com lápis e Pam vai fazer com delineador. Tinha que ser o contrário, né? Tá, então vamos fazer. Ó, vamos contrário. Vamos facilitar a vida. Pra me ajudar. Mas aí você nunca vai aprender. Mas eu aprendo com o delineador. Ô, galera, deixa aí um recadinho. Vocês acham? Delineador ou lápis? Delineador ou lápis? Que Deus me ajude, me proteja. Todo mundo fale lápis. Olha aí, Cris, os comentários. Delineador. Não, gente, tem que ser lá. Que lápis. Amiga boa é amiga ruim. Bitch. Ó, é assim, aprendeu a passar o lápis, passa o delineador. Não tem... Porque o delineador é líquido. Não tem, assim... Haja coração. Então, vamos lá. Eu vou fazer, você vai aí na fé. Eu vou olhar primeiro. Você passa. O delineador, o que é o segredo? Você sempre vai... Tá pegando uma tá. Você sempre vai passar rente os cílios. Bem, mas bem rente os cílios mesmo, tá vendo? Ó? Não é longe, às vezes as pessoas passam longe. E começa daqui pra cá. Não tem uma regra. Vai passar. E aí. Vocês estão vendo aí, né? O que eu passo. Passa bem. O que, bem, eu passo por causa de vocês, hein? Pode dar um like. Bem rente e vem desde o comecinho. Jesus, tô quase enfiando o lápis no meu olho. Sem se machucar, amigas. Ai, Deus, meu. É pra passar, né? Pra cegar. E aí, o delineador, ele vai muito de acordo com a personalidade de cada pessoa.
Se a pessoa gosta de um gatinho, ok. Se não, só faz uma coisa mais fininha, mais marcada, enfim. Se você quer levantar o olhar, você sempre vai dar uma puxadinha, né? Não é uma regra, óbvio, né? Que maquiagem, cada pessoa tem o seu estilo. Deixa eu ver. Ó, mostra a diferença de um olho com e o outro olho sem. Com delineador, sem delineador. Sim, amiga. Ó. Até você consegue ver super bom. Ai, eu pego a luz, olha que louca. Tô acostumada a pegar essa luz. Gente, olha eu fazendo sozinha. Olha aqui, pã. Olha ela com e olha assim. Você viu? Como dá uma... O dela tá super. Mas o teu você pode esfumar. Se, tipo, deu ruim, não ficou legal, não gostou, você tem a ponteira que você pode esfumar ele. Entendeu? E aí, isso que é bacana na maquiagem. Você pode ir descobrindo várias maneiras. E você vai fazer o que você gosta, o que fica bom pra você. Por exemplo, você tem um olho claro. Tudo, qualquer coisa que você fizer no olho vai dar um destaque. E aí você quer chamar a atenção aonde? No olho ou na boca? É. Aí que tá sempre... Entendeu? Você vai fazer uma palestra. Você vai chamar a atenção aonde? No olho ou na boca? Jamais na boca. Você não vai com batom vermelho. Então, você pode o quê? Você pode delinear os olhos. Aí, galera, ó. Deu uma esfumaçadinha. Esfumada. Uma esfumaçadinha. Agora ela fez um churrasco também, gente. Amiga. Foi uma esfumadinha. E ó, deu certo, acho que ficou melhor. Deixa eu ver. Ó. Vamos mostrar. Ó. Com e sem. Olha, uma pessoa que não faz nada, né? Tá bom. Ó, tá vendo? Ficou bom. Gostei desse lápis aqui, ó. Maravilhoso, maravilhoso. E ele é bacana, você viu, Pan? Que ele tem as duas ponteiras. É. Você pode usar ele só com lápis. Ou você pode usar ele também pra dar essa esfumada. Então, ele é perfeito. Mesmo pra pessoa que não tem experiência nenhuma em maquiagem, ela consegue fazer. Ó, gente. Desliguei. E aí? Agora eu vou fazer o outro lado, tá? Porque eu adorei esse lápis, porque ele fez milagre, porque eu consegui fazer com ele. Amém. Pode comprar um pra gente, amiga. A outra. Já quer me explorar, já. Daqui cola. O delineador líquido, às vezes as pessoas falam assim, ah, mas borra, ah, mas fica marcadinho, vai ficar umas marquinhas, ah, isso aqui. O que que é bacana? Você não pode esticar a pele, às vezes as pessoas fazem isso aqui. É igual você tá fazendo. Você não pode, entendeu? Principalmente, às vezes as pessoas têm uma pele mais flácida, não dá pra fazer isso. Outra coisa, delineador. Quem tem ptose, você sabe o que é ptose, gurias? Não. Ptose é quem tem a pálpebra caidinha, sabe assim? Tá. Então, ptose não faz delineador, não rola. Usa uma máscara de cílios bafo, faz uma outra, mas não vai rolar, entendeu? Então, a delineador é pra quem tem o côncavo bem firminho. Consegui! Olha que lindo. Ó, gente, consegui fazer sozinho o outro olho. Ó, dá uma olhada. É que eu não consigo. Nem de lado, eu não consigo ver esse cara. Olha meus olhos. Você viu como dá uma super diferença? E aí, uma dica bacana que eu gosto de dar de maquiagem é... Depende do que você quer. Se abrir os olhos, diminuir os olhos. Aí depende muito, você já tá um pouquinho de lápis, né? Aí, você pode... Um pouquinho. Tá. O que você pode usar... Que eu gosto bastante. Ao invés de você usar... Que inclusive aqui tem um pincelzinho. Eu não passei lápis hoje. Ao invés de você usar um lápis... Na marca do olho assim... Embaixo, você pode usar sombra. Sombra marrom. Pra ela não ficar tão marcada. Então você vem... Usar a sombra marrom. Ó, tá vendo? Aqui já tem um pincelzinho. Esse pincel você pode usar ele tanto pro delineador quanto pra sombra. E aí... Como essa sombra ela é bem pigmentada, não precisa molhar. Tem algumas sombras que você vai usar que você precisa umedecer o pincel, entendeu? Não é o caso dessa. Eu vou usar esse outro pincelzinho. Aqui, vou mostrar aqui para as gurias. E aí,
Você vai passar, deixa eu... Será que a gente consegue mostrar legal pra... Ó, aqui, olha pra cima. Você só vai dar uma esfumadinha. Olha que lindo que fica. Não fica nada marcado. Ah, você esfuma no negocinho. Na marca do... Mas tá vendo que não fica nada marcadão, aquele olho preto, aquela coisa assim. Incrível. É mar... eu, assim, eu aprendi com a... Essa daqui é marrom? É marrom. Num curso de maquiagem que eu fiz, que é a Gemoá. Ele só... Ela dá aula no Instituto Beleza, ela dá aula no Sebrae também. Sebrae não, no... Ai, outra escola de maquiagem, esqueci. Oh. Eu gostei. Esse aqui, né? Esse, o marrom. Então, você tá vendo? Não usei preto. Usei marrom. Olha que lindo que fica. Você tá vendo por que o pessoal faz maquiagem e fica esfumadinho? Olha no espelho mais perto pra você ver. A diferença que fica. Não fica lindo? Nossa, fica muito diferente. E você passa na marca do olho, onde tá o lápis? Onde você passaria o lápis? Onde eu passaria o lápis. Tá vendo como fica vendo? Não fica aquela coisa preta, assim, pá. É, ele marca, mas não deixa impactante. Ficou bom? Não, ela faz uma cara, né? Não, mas tá bom. É, ó, ó. Tá, ela faz, ó. Ó, é a pessoa, gente. Quem que tá falando ali? A Nilza. Oi, Nilza. Tá dando olá. Oi, Nilza. Ó, minha filha, tô tentando, viu? Se eu consigo, é porque vocês também conseguem, gente. Ó. Vamos lá. Agora a gente vai no... A máscara de cílios, cada uma pode preencher ou pode alongar, depende muito do que cada pessoa quer. Às vezes a pessoa tem muito pelo, ela só quer dar uma preenchida. Ou tem pelo curtinho e quer alongar. Aí depende muito do que a cliente quer, do que a pessoa quer, né? Deixa eu só pegar esse aqui. Ó. Deixa eu só mostrar aqui para as gurias aqui. Ó, aqui tem um pincelzinho que ele é uma espiral. Que é um perigo na minha mão, pessoal. Perigo na minha mão. Ó, essa é a máscara que eu vou usar. Olha que linda essa embalagem. Olha que linda. E aqui é a HD, que eu vou usar. Essa é a Imperialê. Imperialê. Sou chique, eu vou usar a HD Amantes. Ai, que Deus. Mas já tem os cílios. Vocês duas, né, gente? Tem muitos cílios. Ai, não, gente, demais. Ó, o que você pode fazer? Uma dica bacana que eu sempre dou para as minhas clientes de máscara de cílios. Às vezes elas vão. Eu falo assim, você pode colocar aqui e dar uma leve piscada, bem, sabe? Você pode. Você tem bastante, assim, um cílios bem comprido, né? Então, quanto mais pentear, mais curvado ele vai ficar. Quando eu vou maquiar, então, né, a minha cliente, ela vai ficar de olho fechado. Mas isso não é a realidade, né, da... Pode ficar de olho fechado, tá? E aí, a máscara de cílios, ele foi feito o quê? Pra pentear. E não precisa, ao contrário que muita gente pensa, ficar colocando a máscara de cílios ou pincel toda hora dentro da embalagem. Ai, morri aqui. Sem querer. Deixa eu pegar aqui. Eu não borrei. É que eu tô tentando ficar nas duas câmeras, né? Olha a diferença de um olho com rímel, sem rímel, com sem. Aqui tá dando, mas é muita diferença. Esse daqui é preto, né? Tem marrom também, tem máscara de cílios colorida, azul. Ah, eu acho lindo. Também acho. E assim, máscara de cílios colorida, não tem dia certo pra usar, viu, meninas? É usar. Simples assim. Usou a Yuda. Olha que linda. Eu tô gata.
E aí, Pam, você como tem os cílios bem grandão, você quanto mais você, né, passar, e o teu pelo é clarinho, né, que você é branquinha, então você passando uma máscara de cílios preta, ela vai dar mais destaque ainda no seu olho. E aí você tenta pentear o pelo. Você pode colocar ela de cima pra baixo também. Isso, isso. Jesus, me ajuda. Você tá mostrando pra, suas meninas? Tô. Tá mostrando mesmo? Tô tentando. Ela tá tão concentrada ali, com o estojo bem na frente, mas tá tudo certo, né? Gente, tô tentando fazer dar certo aqui. Ó. Ah, ai, ficou linda. Olha o tamanho desse cílio. Ai, gente, não. Não concordo com isso. Enquanto eu tenho cliente que coloca, faz alongamento de cílios. Nossa, se eu fizer alongamento de cílios, vai bater no óculos. Deixa eu limpar. Você pode preencher. Você pode... Você não pode alongar, mas você pode preencher. Não. Abre um pouquinho. Theo, você pode usar... O pincel, tem vários pincéis, né? De blush. Ixi, você tem, lá vem o blush. É, você tem... Dá um pra mim, tia. Ó, tem o chanfradinho, tem o que tá na mão da Pam, que é mais redondinho, né? Tem esse também, que eu gosto bastante. Então, vai muito... É, o pincel de blush, ele vai muito de acordo com o que você gosta, né? Lembrando que o blush, você vai usar ele é pra dar uma cor de saúde, não é pra ter aquela chinelada na cara, sabe assim? Então, ah, sei. Entendeu? É uma cor de saúde. A gente percebe isso algumas meninas andando na rua. Aquela lá, ó. Apanhou. Apanhou na cara. Tome. Então, é só, sabe? Então, é só uma vergonhinha, assim. Isso mesmo. E aí, aonde que você vai passar o blush? Aonde, aonde? Na bochecha. Onde, onde você sorri, onde fica essa lente? Aqui, ó. Isso. Nessa orcinha. Isso, olha que lindo. Na bolinha, nessa bolinha. Na bolinha. Pelo menos isso, né, pessoal? A gente sabe. Pelo menos a gente não sai por aí com cara de palhaço. E aí, a mesma coisa, você vai colocar, vai tirar o excesso sempre do pincel, né? De produto. E aí, tá. E é só um pouquinho, viu, gente? Bem pouquinho. Bem pouquinho. Bem pouquinho. É quase imperceptível mesmo. E aí, você vem, ó. Sempre. Se o rosto é gordinho, você pode fazer ele mais na diagonal. O meu tá vendo? Ó, ninguém perdeu nada. Então, galera, a gente vai passar o batom. Porque batom, pelo menos, a gente tem que saber passar, né, eu pessoal? Eu tenho um arco por do cupido na minha boca. Autoridade, tá bom. Pelo menos um batomzinho básico. Esse aqui, ó. A cor maravilhosa. Quero ver eu dormir assim, gente. Meio de lado aqui. Deixa eu ver se eu acho que foi. Para de fazer peixinho. Pronto. Coitado dos nossos amigos youtubers. Caçamba. Gente, uma maquiagem é isso. Não precisa... Foi simples, muita, básico e ficou muita, ótimo. Muita coisa, não. Se fosse uma coisa mais elaborada, então, né, faria uma coisa assim, pá, pra noite, pra festa, tal. Mas é dia a dia. É uma make do dia a dia. Do dia a dia, hein? E foi super fácil de fazer, pessoal. Vocês viram, né? Eu nem terminada, ó. Imagina, quase nada. A gente vai tirar uma selfie bem legal pra pôr aí no final do vídeo pra vocês conseguirem visualizar. E também, na hora que a gente for editar, a gente vai pondo os passos a passos. Os passos a passos, porque, né?
Sabe como gente, é? Super recomendo os produtos, hein, galera? Da Lebel, tudo maravilhoso, gente. Ó, a qualidade, ó, dá pra ver. Se vocês precisarem, nós temos uma consultora ótima que no final do vídeo também vai estar o nome dela e o contato dela. Podem comprar com ela, além de você comprar um produto de excelente qualidade, ela vai te explicar certinho como que usa, o que é mais importante. Passo a passo. Principalmente pra galera meio desavisada, né? Que tá como a gente, né? Que não sabe maquiar a cara direito e quer ficar bonita. É isso que importa. O importante é o final. É o final. O resultado assim, essa carinha. Então é isso, galera. Beijo da Mandes. Beijo da Mica. E não deixe de se inscrever no nosso canal, hein? Tô de olho aí na galera que tá só assistindo e não se inscreve, ó. Ela é um filme de ação com vários finais. Política aplicada em conversas banais. Se ela tiver muito afim, seja perspicaz. Nunca vai deixar claro, então entenda-se.